Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estamos trazendo para vocês a videoaula da música Festa na Roça. Tô trazendo aí na versão Mastruz com Leite, né? É, música de São João, né? E essa música, muitos conhecem como São João, como se você digitar São João, geralmente vai aparecer aí no Google essa música, porque é muito conhecida, né? E estou fazendo aqui na versão do Mastruz com Leite, né? Nome da música Festa na Roça, tá? Então, dá para praticar. É meio rapidinho para tocar ela, né? Mas praticando dá para pegar legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então a videoaula desta música, feita aqui no tom de Sol maior, né? Então, aqui eu estou usando um ritmo de arrastapé de São João, um ritmo que a gente tem sampleado, inclusive quem já tem o nosso pack de sample pode adquirir, que ele vai estar sampleado, ou pode adquirir para outros demais teclados sem sample também, né? Tranquilo, ok? Esse é o ritmo. E o tempo que eu estou usando aqui, 135, ok? Então, vamos a videoaula aqui. O acordeão, claro, né? É, música de São João não pode faltar o acordeão aqui, né? Sanfona, acordeão, gaita, conforme cada um se entende nesse esquema aqui, tá? Então, começando aqui, muita observação na colocação dos dedos, tá? Dedos aqui tem muita influência aqui da forma que você vai colocar. Então, vamos lá. Começando a primeira parte. Repete novamente. Tá. Repete a primeira novamente, aquela primeira parte, ó. Aqui, né? Aí vem aqui. Vai repetir mais uma vez inteiro, né? Não vou fazer de novo porque é a mesma coisa. Você vai desde aquela parte. Certo? Essa é a primeira parte. Depois disso, vem aquela. Então vamos lá. Vai repetir, só vai mudar um pouquinho o final.
fazendo agora um pouco mais rápido. Volta novamente para essa parte e vai se repetindo essa parte aqui, tá? A mão esquerda aqui é muito fácil, tá? Sol e Ré, ó. Sol, Ré, Sol, Ré. Repete, né? Depois. Ré. Bem simples para fazer a mão esquerda, ok? Então esta é a videoaula de hoje.